O que a Catherine te prometeu? Nada. Por que tá ajudando ela? Você não entende. Ela não me prometeu nada. Esquecimento, vazio. Qualquer coisa melhor do que a tortura infinita do inferno. E a única coisa que eu tinha que fazer é deixar os idiotas ocupados até o fogo começar. O que a Catherine está planejando? Você não precisa me ameaçar. Ela queria que você soubesse. Ela vai transformar Mystic Falls em cinzas. Hoje. Ela está falando do sino. Mesmo que a Catherine toque o sino, ela não pode liberar o fogo do inferno. Só alguém da linhagem do sangue dos Maxwell pode fazer isso. E nem eu, nem meu pai faremos isso. Que bom que você não é filho único. Exceto pela Vicky, que está morta no inferno. Ela estava. Até meu filho abriu o portal do inferno e deixou umas pessoas saírem.